Não perca o próximo podcast da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, onde nós vamos discutir a nossa revista, a RBO, a Revista Brasileira de Ortopedia, com aspectos muito interessantes sobre a história da revista, a atualidade e ideias futuras para, a nossa, para o desenvolvimento da nossa revista. Não perca!